Oferta da semana. E oferta da semana todo mundo sabe. É o dia que o Piapara tá doidão, tá doidaço, tá bioladão. Galera, 7 de setembro, feriadão, né? Hoje é quinta, amanhã já começa a chegar as pessoas aqui para fazerem pescaria, se divertirem, né? Descansarem, né? Desse período que a gente vem, mas venha com responsabilidade. Vá ao comércio só quem é uma ou duas pessoas para fazer a compra do pessoal, né, que tá em casa da família, né, para manter ainda aquela segurança, aquela margem de segurança que a gente tem que ter. Use máscara, né? Eu tirei a máscara aqui agora, viu, gente? Tava usando só para falar. É álcool em gel sempre que for ao comércio. Exija, se você for ficar em algum lugar pousado ou hotel, procure saber se ela tem o tratamento adequado, né, para vocês, né, que se estão respeitando o protocolo. E venha se deliciar, se divertir, andar um pouquinho, andar de barco, fazer pescarias, né? Isso é muito importante para o ego da gente, para a gente sentir vivo, né? Estamos aqui esperando, aberto todos os dias, a partir das 5h30, 6 horas, estamos aqui esperando vocês. Galera, oferta da semana é imperdível, tanto para quem vai vir ou para quem vai para outro lugar fazer um Pix. Dá tempo ainda de despachar ainda para alguns lugares, né? Outros não, mas tem que aproveitar, né? Que são super ofertas. Vamos começar por linhas. Dá uma olhadinha aí, ó. A linha Power da Maruri. Vem com 640 metros. Temos a 0,30 e a 0,28. Por apenas R$ 10 o rolo, hein? Isso é para não perder. Essa linha é muito usada, a 0,28 na tilápia, né? E a 0,30 o pessoal piapara ou para fazer o chicote. Então, com a ponta de estoque da linha Aço. A linha Aço, ó. Os dois modelos, né? Os dois modelos, o aço, a linha aço super high-tech e a linha aço normal, ela tá em torno de 25, nessas ofertas da semana, R$ 15. Tem a numeração 0,35, 0,50, tem 0,28. É uma ponta de estoque que nós temos aí. Tem vários rolos, linha aço, né? A aço primo e a aço super high-tech. Esta por apenas R$ 15, os rolos vêm com 300 metros. Não pode perder essa linha aqui, ó. Vai estar no balcão, ou você vai falar, ou vai fazer seu Pix aí, né? Uma outra super promoção, essa aqui não é ponta de estoque, não. Essa é promoção que o Piapara comprou bastante dessa linha. É um líder flúor carbono da Vester, né? Mariner Sport. Este líder aí é em torno de R$ 45 em qualquer lugar. Esta semana, na oferta da semana, por apenas R$ 35. Pessoal que gosta de pescar piapara na pingadinha, gosta de pescar piapara apoitado, não pode perder essa oferta. Temos várias linhas dessa, né? Temos vários líderes desse, mas é só essa semana a oferta. Depois ele volta para R$ 49. Por apenas R$ 35, o rolo do líder Flu Carbon Vester, por apenas R$ 35. É imperdível. Galera que gosta de pescar de carretilha, olha aí. A Burgacia Black Max continua em promoção no Comercial Piapara. É uma carretilha super versátil. Bugarcia já se fala tudo, né? É tudo de bom. Por apenas R$ 399. Temos lado esquerdo uma quantidade boa e pouca do lado direito, né? Mas temos. Quem quiser aproveitar a promoção aí, R$ 399. A Bugarcia é distribuída pela Sumax, né? Piapara adora os modelos de carretilhas da Sumax, que são as Akitas, mas esta é a Bugarcia, viu, gente? Por apenas R$ 399 na oferta da semana. É a cereja do bolo? Não, todas hoje eu falo que são as cerejas do bolo. Linha Botinho. A linha Botinho
É uma linha, né, pessoal? Essa é de 100 gramas. Na gramatura 0,50. Na gramatura 0,50, 100 gramas. Para quem já está pensando nos peixes de couro, para quem está pensando em fazer uns leaders mais reforçados, né? A metragem são vários metros de linha, né? É aproximadamente 1.000 metros de linhas, 0,50, por apenas R$ 10. É um super preço. Somente essa semana também, porque quando chega a reposição de linha Boutinho, essa linha deve passar para R$ 15. Então, ainda temos algumas linhas na gramatura 0,50, né? Que é indicada para os peixes de couro ou para fazer chicotes, né, dos peixes de couro, por apenas R$ 10. Aproximadamente, viu, gente? A gente fala aí aproximadamente 1.000 metros, mais ou menos, de linha, tá? Essa linha tem 100 gramas, né? Vamos lá? A vara Sum. A vara Sum é uma vara da Maruri. Ó, a descrição dela aqui: 1,83 m, né? Ela é duas partes. É uma vara longa, né? Uma vara de arremesso. Ó, a altura dela. Uma vara longa de arremesso por apenas R$ 55. A vara Sum é da Maruri. São duas partes, né? Para molinete, ela por apenas R$ 55. Super oferta, hein? Essa aqui até eu tô admirado. Essa vara aí custava em torno de 70. Olha o tamanho dela. 70, 70 e poucos reais. E agora? Agora por apenas R$ 55. Outra cereja do bolo, ó. Um molinetão para pescar peixe de couro. Olha aí que bacana. É o X-Power. X-Power 6000 da Maruri. Outra oferta da semana. Essa tem também várias peças por apenas R$ 69. Olha que molinete bonito. X-Power da Maruri. O 6000. Voltado aí para o peixe de couro que começa a temporada agora. Por apenas R$ 69. Isso aí, oferta da semana, volta semana que vem, se Deus quiser.